Giancarlo Carneiro. Alô, alô, bom dia vida, pra você ligado na TV Itapecerica, um bom dia, mais um bom dia mesmo. Vai começar a festa mais animada da sua telinha e esteja você onde estiver, em sua casa, em seu trabalho, na sua diversão, curtindo a sua folga, em qualquer lugar, fique comigo. Vai ser muito bom poder contar com a sua companhia a partir de agora e até o meio-dia no nosso Atualizando. Vale a pena se ligar com a gente. Nós estamos direto aqui do 91 da Praça do Coreto, a Praça Dom José Medeiros Leite. O 91 da Praça, o edifício Garden Center, a casa da TV Itapecerica. O nosso transmissor e a nossa antena estão na base VIP Tecnologia, lá no Parque das Antenas, na Serra do Calado, um dos pontos mais altos do centro-oeste do estado de Minas Gerais. E você, ligadinho com a gente aqui na nossa programação, que hoje promete, hein? Além dos nossos aniversariantes, que já já faremos a nossa homenagem, teremos a nossa interação, você mandando o seu alô, você participando com a gente, com os recadinhos através do WhatsApp ou então através do Facebook. Deixe o seu recado e nós vamos repercutir por aqui. Tem também hoje um corte com uma das músicas exibidas no show do Júnior Andrade. Hoje tem Júnior Andrade para você aqui, relembrando o nosso Festival de Gastronomia. Por falar em recordações maravilhosas do festival, teremos também a apresentação do Xodozinho Sanfoneiro com a dupla Gino e Geno. Primeiro, uma música aí daquelas que o Xodozinho puxa tão bem na sua sanfona. E logo depois, já emendando, tem o Gino e o Geno também aqui na programação de hoje. No nosso programa tem ainda a entrevista que o Luiz Fernando Martins fez com o prefeito de Itapecerica, o Irley Reis, o Teco. Daqui a pouquinho tem a entrevista do Teco também, que foi concedida durante o Festival de Gastronomia. E mais homenagens aos aniversariantes, mais interação e muito mais agito para você na nossa programação, que está só começando, gente!